Oi, gente! Mais um super vídeo no nosso canal. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: essa pessoa vai te chamar para o encontro. Se prepara! Vou revelar o nome dessa pessoa, o apelido ou o sobrenome. Vou revelar as iniciais, tá bom? Lembrando que é uma tiragem generalizada, então adapte a sua situação, tá? E vamos descobrir o nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa. Quem está gostando do canal, coloque nos comentários, por favor. Energia da mesa hoje é da mãe Iemanjá, tá, pessoal? Coloque os seus pedidos para a mãe Iemanjá. Que a mãe Iemanjá possa te abençoar, possa abrir os seus caminhos e trazer toda a felicidade que você merece. Que a mãe Iemanjá traga para você muita, mas muita sorte. Pessoal, coloque três vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da mãe Iemanjá na sua vida para que as coisas possam dar certo, para que as coisas possam acontecer, ok? Quero lembrar vocês da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está sempre na tela do vídeo aqui, ó. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Essa pessoa vai te chamar para o encontro, se prepara. Eu vou revelar as iniciais do nome, sobrenome ou do apelido. Vamos começar? Opção número 1 é o cristal verde. Opção número 2 é o cristal rosa. Opção número 3 é o cristal amarelo. Faça a sua escolha. Caso você não consiga fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo e faça a sua escolha com calma, tá bom? Vamos iniciar por cristal da cor verde. Uma pessoa vai te chamar para um encontro. Se prepara. Quem é essa pessoa? Vamos descobrir aqui agora. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, com as suas amigas. Ajude o crescimento do canal. Quem ganha são vocês. Bom, aqui na opção do cristal verde, uma pessoa vai te chamar para o encontro. Se prepara. Iniciamos aqui com uma dama de pau. Dama de pau fala que essa pessoa vai te mandar uma mensagem. Essa pessoa aqui é uma pessoa que hoje tem vontade de ter uma sintonia com você. Essa pessoa aqui é uma pessoa mais jovem que você na idade ou no pensamento, e essa pessoa está cheia de esperança e de ter alegrias ao seu lado. Essa pessoa hoje, você vai ter algum tipo de declaração desse ser humano. Pode ser alguém que você está conhecendo, pode ser alguém que você já conhece, pode ser alguém que você já teve alguma coisa, tá? Cada caso é um caso, mas fato é que essa pessoa vai se declarar para você. Temos um 4 de espadas. 4 de espadas fala que é uma pessoa que vinha fugindo de envolvimento, é uma pessoa que, de uma certa forma, estava passando por algum tipo de tristeza e preferiu se afastar de você. De novo, pode ser para quem estava conhecendo, alguém que já conhece, alguém que já teve alguma coisa. Mas fato é que essa pessoa agora, que parou de sofrer, fez uma reflexão e essa pessoa entende, tá, que chegou o momento de vocês terem alguma coisa. Essa pessoa está com a esperança que chegou o momento de vocês terem algum tipo de relacionamento. 5 de espadas. 5 de espadas fala que essa pessoa estava levando a vida passando por certos problemas. Para muitos de vocês, essa pessoa tinha alguém, ou estava casado, ou namorando, ou ficando com alguém. E essa pessoa se decepcionou com essa pessoa e lembrou de você. Essa pessoa tem sentimentos por você ainda. E sim, e o medo de perder você, o medo que você siga a sua vida, vai fazer com que essa pessoa se mexa, tá? E essa pessoa pensa em te chamar para o encontro, tá? Essa pessoa nutre essa vontade. É um ser humano que está de vez
decidido a entrar firme em qualquer disputa para ter você. Essa pessoa já bola algum tipo de estratégia para uma reaproximação ou uma aproximação de você, para quem está conhecendo. Essa pessoa aqui, fato é, vem até você, vem falando a verdade, vem se declarando, vem conversando com você para saber o que você quer, o que você deseja com ele ou com ela, tá? O fato é que vem para você nesse momento aí novidades, tá? Vem mensagens positivas te trazendo estabilidade na sua vida amorosa. Mesmo que você não queira essa pessoa, sua vida amorosa vai ter uma estabilidade, tá? Chegou a hora de você ter um relacionamento. E para você que já teve alguma coisa com essa pessoa acredita que o relacionamento de vocês não perdeu o fogo nem a paixão. Essa pessoa acredita ainda na possibilidade desse relacionamento acontecer. Para vocês que estavam conhecendo alguém, essa pessoa acredita que agora é o melhor momento para vocês investirem nesse relacionamento, tá? Falo ainda, vejo o destino ajudando vocês a se acertarem. Muitos de vocês estão se reencontrando ou se encontraram nesse momento por obra do destino. É um auxílio que o destino está dando para que vocês possam sim se reencontrar ou encontrar, equilibrar as energias, entenderam? Próximos dias haverá movimentações favoráveis para que vocês possam sim se acertar. Tudo que estava parado vai entrar numa fase de equilíbrio. Eu vejo sua vida amorosa passando por ação, movimentação favoráveis. E esse ser humano que quer se encontrar com você, quer te chamar para o encontro, acredita que você ainda tem sentimentos por ele ou por ela, e por isso vai criar possibilidade para essa aproximação. Essa pessoa não vai desistir de tentar te ver, de tentar te encontrar. Essa pessoa aqui acredita muito, tá? Que por mais que você possa ter ficado chateada ou chateado por alguma coisa que ele possa ter feito ou ela possa ter feito, acredita que você vai esquecer isso para que vocês possam sim ter essa reaproximação. Ou para quem estava conhecendo essa pessoa e se afastou do nada, essa pessoa acredita que agora vocês possam se aproximar, que você não vai ficar chateado ou chateado por não ter rolado nada antes. Sete de ouros. Sete de ouros fala que essa pessoa estuda a possibilidade do relacionamento de vocês. Essa pessoa acredita sim que vocês possam ter um relacionamento, vai se dedicar a esse relacionamento e acredita também que se tiver a oportunidade de conversar com você, que vai eliminar as dúvidas que você possa ter para que esse relacionamento possa acontecer. Sete de ouros é uma carta de reconciliação também. Muitos de vocês que já tiveram alguma coisa com essa pessoa vão se reconciliar com essa pessoa. Para você que estava tentando ter alguma coisa e essa pessoa se afastou, haverá essa reconciliação também. E para você que estava conhecendo alguém, essa pessoa vai se permitir agora a dar continuidade no que vocês estavam tentando ter. E para você que já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada, a pessoa acredita que chegou o momento de vocês darem uma oportunidade para vocês. Três de espadas. Três de espadas fala que essa pessoa hoje está com mais clareza do que deseja, fez a escolha dele ou a escolha dela, vai tomar a decisão, que a decisão é vir até você para corrigir qualquer tipo de erro, qualquer tipo de confusão ou desequilíbrio que afastou vocês. Então essa pessoa acredita que o momento é esse para equilibrar as coisas e acertarem. E para vocês se acertarem. Tiragem bem bonita do cristal verde. Vamos ver aqui as iniciais. Primeiro eu vou tirar aqui a mensagem direta para vocês. Vou botar aqui a mensagem direta. Vamos ver o que essa pessoa gostaria de te dizer. Mentaliza aí essa pessoa, que você acha que é. Vamos ver qual é a mensagem direta do universo para você, sobre essa pessoa. Ele ou ela quer casar com você, ó. Quer ter um relacionamento sério, como eu acabei de falar.
Mensagem direta, hein? Agora eu vou tirar... Desculpa, pessoal. Agora eu vou tirar as iniciais dessa pessoa para você. Lembrando, se as iniciais não combinarem, não quer dizer que não seja para você. Apenas são muitas pessoas, tá? A inicial do apelido, do nome ou do sobrenome dessa pessoa, ok? Primeira letra, letra Y. Segunda letra, letra K. Terceira letra, letra Q. Quarta letra é a letra J. E a quinta letra, a letra E. Letra do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa, tá? Dessa pessoa que vai te chamar para o encontro. Então se prepara aí, essa pessoa quer um encontro com você. Lembrando, a energia da mesa é da mãe Iemanjá. Coloque 3 vezes a letra, o número, aliás, número 7, e a palavra ativar. Ative a energia da mãe Iemanjá na sua vida, tá, pessoal? Coloque aí a sua cidade, seu estado, o país que você está falando. Eu sou o signo Igor, tá? Quero lembrar vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, gravação de vídeo pelo WhatsApp. Todos os trabalhos estão em promoção. Temos a consulta completa também em promoção. Poucos dias a consulta completa vai continuar em promoção, hein? Então não perca tempo. 30 minutos via gravação de áudio ou 30 minutos via gravação de vídeo. Cristal da cor rosa. Essa pessoa vai te chamar para o encontro. Se prepara. Vamos ver quem é essa pessoa que vai te chamar para o encontro? Quem tá gostando do canal, gente, quem tá gostando do canal, se inscreve, deixa o seu like, que você ajuda o crescimento do canal. E com isso começa as nossas lives no canal. Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu o cristal da cor rosa, iniciamos com 4 de paus. Bom, presta atenção. Vem momentos felizes com essa pessoa que eu vou revelar as iniciais para você aqui no jogo hoje, tá? Vem momentos felizes, de celebração, ocasiões inesperadas, tá? Fazendo com que vocês se encontrem e vivam felicidades, momentos felizes. Aqui fala de amizade e fala de estabilidade. Essa pessoa que está vindo para você, ou que você vai receber esse convite para chamar para o encontro, pode ser um amigo ou uma amiga. Pode ser uma pessoa que você está conhecendo ou até mesmo alguém que você já teve relacionamento. Mas fato é que vai vir alegrias merecidas entre vocês, tá? Eu vejo você muito feliz ao lado dessa pessoa, vocês tendo harmonia no relacionamento. Relacionamento é o quê, pessoal? Relacionamento de amizade, de amor, de carinho, de sexual, não importa. Você vai ter algum tipo de relacionamento com essa pessoa, tá? Para você que está sozinho ou sozinha, significa que é o aparecimento de um novo amor. Essa pessoa vai ser o seu novo amor, caso você esteja solteiro. Caso você esteja com alguém, mas deseja essa pessoa aqui, possivelmente pode ser o seu novo amor, se você assim quiser. Fato é que vai haver uma harmonia entre vocês. Eu vejo essa pessoa te fazendo um convite para uma viagem, tá? Aonde vocês vão ter boas surpresas, ou essa pessoa vai te viajar para poder te ver e trazer boas surpresas. São muitas energias, mas o fato é que vocês vão ter realmente momentos felizes juntos, tá? Vocês vão se entender bem e veja essa pessoa realizando uma satisfação que você quer muito. Algo que você quer muito na sua vida, essa pessoa vai realizar para você. 2 de paus. Fala de paixão intensa no ar, momentos de paixão entre vocês, tá? Eu vejo você superando desafios e vivendo uma paixão muito grande com essa pessoa. Oportunidades amorosas bem favorecidas ao lado desse ser humano. Rei de Ouros. O Rei de Ouros fala de estabilidade, fala de mensagens positivas, harmonia na sua vida. Vamos lá. Para você
para você que está num relacionamento, seu relacionamento vai passar por uma harmonia. Mesmo que a pessoa esteja separada ou separada de você, haverá um equilíbrio. Você que quer um relacionamento, você está alinhado com a espiritualidade para você ter um relacionamento na forma que você desejava. Para você que está conhecendo alguém, chegou o seu momento de vivenciar um amor, uma história bem legal aí, tá? Fato é que a sua vida está passando por um momento de muito equilíbrio, um momento de muita estabilidade amorosa, e vejo aí uma pessoa com muitos sentimentos demonstrando isso a você. Então, sua vida amorosa vai sofrer sérios impactos positivos nos próximos dias. 4 de ouros. Uma pessoa tem muito apego por você, essa pessoa não te esquece de jeito nenhum. Alguém que já passou na sua vida, tá? Mas fato é que essa pessoa hoje procura entender as coisas com um ponto de vista diferente. Caso você tenha tido um relacionamento que a pessoa se afastou, esse ser humano hoje te vê de uma forma diferente. Para você que está querendo um novo amor, esse novo amor está chegando para você e irá te trazer momentos aí incríveis de estabilidade, mas você vai ter que esquecer alguém do seu passado para poder viver com essa pessoa, tá? Bom, 8 de paus. 8 de paus fala o que pra gente? Você vai se apaixonar por essa pessoa, ou já está apaixonada ou apaixonado por essa pessoa, tendo muito desejo sexual por ela também. Haverá uma movimentação nessa história que vai fazer com que vocês fiquem. E vejo uma transformação entre vocês. Eu vejo as coisas se equilibrando e você tendo uma realização pessoal. Sua vida amorosa vai ser resolvida. 10 de espadas. Essa pessoa está se separando ou se separou e agora vai ficar livre para você. Essa pessoa que vai te chamar para o encontro. Caso você acabou de se separar, ainda há tempo de você se acertar com essa pessoa, tá? Uma pessoa que saiu da sua vida, vocês se afastaram, haverá um equilíbrio entre vocês e essa pessoa não te esquece de jeito nenhum. Existe desejo, existe amor, existe vontade de estar juntos. Vem mensagens positivas aí, vem aí. Essa pessoa vai se comunicar com você, vai te fazer um convite para vocês saírem. Uma notícia inesperada, você realmente vai se surpreender. Do nada essa pessoa vai te chamar, querendo resgatar a relação de vocês, tá? Eu vejo essa pessoa te chamando para o encontro, aonde esse encontro vai trazer a estabilidade, vai trazer a alegria, a felicidade que você já vinha esperando e já estava sem esperança de esperar esse convite, né? Essa estabilidade. Mas o que é seu ninguém tira. Pode ter se abalado, sim, de alguma forma, o relacionamento de vocês. Tem gente que está separada há anos, né? Outras pessoas há meses. Mas sim, essa pessoa não te esquece. Quando a gente te ama, independente do tempo, a gente não esquece, tá? E esse ser humano hoje está com um ponto de vista diferente. E haverá essa reaproximação de vocês de uma forma benéfica, de uma forma positiva. Aonde vejo aqui vocês tendo uma aproximação favorável. A mãe e a mãe já traz essa notícia para você se equilibrar, para você ficar feliz, tá? Para você que já teve relacionamento com essa pessoa. Para você que estava conhecendo, essa pessoa que você está conhecendo, está decidido ou decidida a arriscar a ter algo com você. E para você que está no relacionamento, essa pessoa vai deixar de ser fria ou frio, vai querer equilibrar as coisas e vai te levar para sair, vai te levar para o encontro. Um encontro para poder reacender a chama do relacionamento de vocês. Mãe Iemanjá trouxe essa energia para você aqui. Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Iemanjá na sua vida. Ative a energia da espiritualidade nos seus caminhos. Mensagem direta da espiritualidade para você sobre essa pessoa. Eu sou o Cigano Igor. Vamos ver qual é a mensagem direta. Mensagem direta é: se ame muito que os olhos veem. O que que acontece aqui? A espiritualidade manda te dizer que à medida que você se cuida, à medida que você se valoriza, à medida que você se coloca em primeiro lugar,
você fica mais atrativa, mais atrativo para tudo, e tudo começa a funcionar. Se cuide sempre, sempre fique bem, agradeça pelos seus dias, tenha positividade, que aí você vai conseguir, ó, atrair tudo que você quer. Vou revelar aqui as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, mesmo que não combine, não saia a letra da pessoa, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? São muitas energias. Se preferir, faça uma consulta só com a sua energia. Primeira letra do nome, do sobrenome, do apelido da pessoa, B. Segunda letra, a letra L. Terceira letra, a letra A, do nome, do sobrenome, do apelido. Quarta letra, a letra N. E a quinta e última letra, a letra X, pessoal. São as letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Gostou? Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, com as suas amigas. Deixa eu beber meu cafezinho. Pessoal, eu, Cigano Igor, tenho uma promoção no canal, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeo pelo WhatsApp. E também, pessoal, temos a promoção dos trabalhos espirituais, que já é sucesso, tá? Vários áudios, vários vídeos para poder provar o nosso trabalho, a eficácia do nosso trabalho, tá bom? E esse mês também temos a promoção das nossas consultas completas, de 30 minutos, via ligação de áudio ou ligação de vídeo chamada, ok? Participe, participe. Você do cristal amarelo agora, preste bem atenção aqui. Uma pessoa vai te chamar para o encontro, se prepara. Eu vou revelar para você a mensagem direta dessa pessoa e vou revelar também as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, ok? Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários. Coloque a palavra ativar, ative a energia da mãe Iemanjá na sua vida. Cristal amarelo. Confirmando o que eu estou te falando aqui, iniciamos aqui com o valete de copas. O valete de copas simplesmente fala que você vai receber uma notícia. Vai receber uma notícia, uma mensagem de uma pessoa que você quer muito. Exatamente assim. E essa pessoa vai, preste atenção, macumbeira, essa pessoa vai se declarar para você. É, notícias frescas trazendo uma declaração da pessoinha que você está esperando, tá? É uma pessoa jovem, na idade ou no pensamento. Pode ser uma pessoa mais velha que você, mas tem pensamento de jovem. 2 de copas. Essa pessoa quer você. Simplesmente assim, esse ser humano quer você. Essa pessoa quer um compromisso com você. Que tipo de compromisso, Cigano Igor? Namoro, ficar, amizade colorida, casamento. Cada caso é um caso, mas essa pessoa quer você. O 2 de copas é uma carta de aliança, uma carta de amor verdadeiro, amizade que vira amor, encontros de almas, encontros casuais. Essa pessoa quer você. Essa pessoa quer ter momentos com você. E daí só vai depender de vocês para virar um relacionamento. Por isso que essa pessoa vai te chamar para o encontro. Essa pessoa quer te conhecer melhor. Igor, já se conhecemos, não da maneira que essa pessoa quer. Essa pessoa hoje está mais equilibrada, mais equilibrado. E por isso eu vejo essa pessoa querendo sim corresponder o seu amor. Muitos de vocês gostam de uma pessoa, essa pessoa não te correspondia ou não dava um sinal de vida. Agora essa pessoa vai sair do momento de indecisão e vai querer demonstrar para você que quer você. Aonde vocês vão ter um relacionamento. Impulsos amorosos vão fazer a ferida sarar, para quem já conhece essa pessoa que teve algum tipo de problema. E para quem não teve problema nenhum com essa pessoa, apenas a pessoa se afastou, essa pessoa vai demonstrar para você que quer você.
Fato é, se você estiver sozinho ou sozinha, essa carta 2 de copas significa que você encontrou alguém ou vai encontrar alguém para ter um relacionamento, tá? Muitos de vocês vão receber essa declaração. E do lado do 2 de copas temos um 10 de ouros, que é uma carta maravilhosa. Eu adoro as cartas 10, na verdade. 10 de ouros é uma carta que fala de concretização. Concretização familiar, concretização de estabilidade, concretização de sonhos, concretização de novos amores. Se você tem um sonho de ter um relacionamento, sonho de ter um noivado, sonho de ter uma pessoa séria ao seu lado, um compromisso sério, a 10 de ouros traz isso para você. Então, o ciclo ruim da sua vida na área amorosa está acabando, e o 10 de ouros vem anunciar para você que vai dar tudo certo, durabilidade no seu relacionamento que vai se iniciar ou que está se iniciando. Pessoal, aqui, você que escolheu esse vídeo, essa opção número 3, vem estabilidade na sua vida. Para você que está com a pessoa, mas o relacionamento está um pouco abalado, essa pessoa reconhece que tem que melhorar, vai melhorar para poder segurar o relacionamento de vocês, tá? Eu vejo muita carta de ouro trazendo estabilidade para essa relação. Então, se você tem uma pessoa que estava parada ou parado, não te dava muito valor, isso também muda. Essa pessoa vai te dar valor para você que está no relacionamento. Para você que quer essa pessoa, tudo isso que eu já falei aqui serve para você também. E temos um ás. Como se não bastasse 10 de ouros, temos também um ás de ouro. O ás de ouro, gente, traz reconciliação para quem quer alguém do passado, traz início de relacionamento para quem quer um novo amor, com novas oportunidades. Pessoal, sua vida vai andar muita carta de estabilidade. Estabilidade quer dizer que vem algo fixo, vem algo sério, estável. Não é aquela coisa que só de momento, não. Você está com a energia de manifestação de relacionamento sério, entendeu? Dependente da sua história. É claro, você tem que se positivar. Tem gente que parece estar carregando um urubu nas costas. Você fala uma coisa dessa, a pessoa já vê o vídeo. Ah, não é comigo. Parece até aquele urubu do pica-pau. Ah, não é comigo. Ih, não é comigo. Ah, duvido. Pô, se você duvida, imagina o universo. Pô, o universo traz, gente, aquilo que você vibra. E aqui está falando. Você vai ter um relacionamento sério. Possibilidade de algo sério na sua vida. Vem movimentação favorável para você ter o equilíbrio na sua vida amorosa. Então, acredita. Abre sua mente para o universo. Acredita. 8 de copas. 8 de copas fala para você que é a reconciliação. Uma pessoa que se afastou de você, se afastou sentindo amor e volta. Mas volta também que bateu de cara na porta lá, não deu nada certo. E volta porque sabe que você tem sentimentos. Rei de copas fala de trauma sendo curado, fala de oportunidade amorosa com alguém do seu passado que te feriu ou você feriu essa pessoa. Vem aí pedido de perdão, vem aí reconciliação, vem aí um acerto entre vocês. Para você que está conhecendo alguém, a pessoa que não queria você naquele momento, deu uma afastadinha, essa pessoa agora volta decidido ou decidida a ficar contigo. Chegou o momento agora de você equilibrar a sua vida. Coloque aí 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da mãe Iemanjá na sua vida. Vamos ver qual é a mensagem direta que a espiritualidade traz para você aqui, ó. Mensagem da espiritualidade. Ó, traição de amigo ou amor. O que que isso quer dizer? Se você foi traído, se você foi traída no amor por alguém, olha o que você faz. Use o sol para repor as suas energias. O que que acontece? Se você quer alguém ao seu lado, você tem que se colocar em primeiro lugar. Você tem que ter energia positiva para você se proteger. Energia do sol. Você que está vendo esse vídeo tem energia do sol. Astro sol. O sol traz alegria, felicidade, traz amor, traz proteção. Vibra a energia do sol na sua vida. Luz, luz. Pare de ser negativo. Pare de ver na escuridão. Pare de pensar em coisas ruins.
Use a luz do sol, use a energia da luz ao seu lado. Seja positivo. Com isso você vai tirar a traição de amigos, traição de amor. Você não precisa se preocupar com nada se você utilizar a energia do sol. Cigano, como eu uso a energia do sol? Acreditando em dias melhores, acreditando que você é uma pessoa iluminada, acreditando que você pode ser melhor do que você é, não aceitando as derrotas. Vamos ver as iniciais da pessoa? Lembrando, se as iniciais não combinarem, não quer dizer que esse vídeo não é para você, tá? Opa! A UF aí já é de alguém, hein? Olha isso. São muitas pessoas, então não tem como as iniciais combinar com todo mundo, tá, pessoal? Mas eu garanto que é para você que tá vendo esse vídeo. Primeira inicial da pessoa. Para quem quiser aproveitar o F que caiu, pode aproveitar, hein? Primeira inicial da letra do nome, sobrenome, apelido, letra S. Segunda inicial, a letra C. Terceira inicial, a letra V. Quarta inicial, a letra D. E a quinta inicial, a letra Z, do nome, sobrenome ou apelido da pessoa que vai te chamar para o encontro. Eu sou o Cigano Igor, a todos vocês eu desejo felicidade, tá bom? Gratidão, gratidão, gratidão.